Ainda trazendo informações sobre o interior do estado, aulas foram suspensas por causa de tiroteio nas proximidades de um colégio no sul da Bahia. Destaque do AN 24 horas. Só devem ser retomadas nesta quinta as aulas no Colégio Municipal Nair Sambrano, em Santa Cruz Cabralha. As atividades foram suspensas hoje após troca de tiros entre integrantes de facções no bairro Campinho. Duas pessoas foram baleadas e atendidas e veículos também foram atingidos. A polícia militar não localizou suspeitos. A polícia de Vitória da Conquista recebeu imagens de câmera de segurança que mostram uma mulher sendo atacada por um suspeito nas proximidades da Praça Barão de Rio Branco. O assalto ocorreu no início da manhã de sábado e a vítima teve roubado celular e carteira com dinheiro e documentos. Um ciclista de 32 anos morreu após ser atropelado por um carro no cruzamento das avenidas Maria Quitéria com Getúlio Vargas, em Feira de Santana. O ciclista seguia no sentido oposto da via e foi atingido pelo veículo amarelo ao passar por um ponto de ônibus. Ademir Farias foi arremessado e caiu aparentemente sem vida. A informação é de que o motorista do carro teria passado mal. Ele foi atendido em um hospital e não teve o nome revelado.